eu posso acreditar nas coisas que você pode dar. Será que eu devo confiar? Se eu não sei quem é, mas se ela pedir, eu vou correr no ar só para ver o seu sorriso. O seu olhar, ainda tenho fé que vou vê-la falar que eu sou um cara pra quem quer te entregar. Se entregar. Se ela quiser, eu vou.